para o 7º Encontro Municipal, 5º Encontro Nacional de Psoríase e 3º Encontro de Vitiligo. Esse evento acontece há 7 anos por iniciativa do vereador Gilberto Natalini, Dr. Cid Yazid Sabag, do Centro Brasileiro de Psoríase e Vitiligo, com o intuito de transmitir a vocês o que tem de mais atual no mundo para o tratamento de psoríase e vitiligo. Salve de palmas para eles, para elas. Obrigado, viu? Bom dia a todos e todas. Prazer enorme estar aqui com vocês mais uma vez, mais um ano, mais um encontro. Nosso trabalho começou muito modestamente, procurado pelo Dr. Cid há 8 anos atrás. Nós resolvemos fazer um encontro, fizemos o primeiro, já estamos agora no 7º. Né? Cada ano que passa, o assunto fica mais palpitante, o encontro aumenta, o interesse de outras cidades, de outros estados do Brasil, que nos procuram para saber o que nós temos feito, é muito grande. Isso é um conjunto de ações e de práticas que nós estamos fazendo, que estão dando certo, estão demonstrando a nossa preocupação séria, críticas sérias no momento certo, elogios sérios no momento certo. Tá certo? É assim que a gente caminha. Então, para isso, hoje nós já temos a máquina de fototerapia lá no Hospital Ipiranga, que foi uma doação do Rotary. É isso? Está aí o Rotary na mesa por causa disso. A segunda máquina, eu fui visitar no Bahia Zéria, com o Dr. Luiz Fernando e o Dr. Nassim, que é o responsável pela organização social através da SPDM. Cheguei lá, estava funcionando, o paciente estava lá, fazendo a sessão de fototerapia. E agora, através da Secretaria Municipal de Saúde, eu já citei aqui a representante secretária, Dr. Kron, nós conseguimos que a Secretaria está abrindo a licitação para comprar a terceira máquina que vai ser usada na cidade de São Paulo. Então a gente avança nas coisas, se organizando, reivindicando. Nós vamos ter a terceira e talvez a quarta máquina. É um prazer, mais uma vez, pelo 7º ano, receber. E queria parabenizar todos vocês pelas suas presenças. Vocês demonstram que querem mudar suas vidas, trazendo mais qualidade e trazendo conhecimento. Gostaria de dizer que desses 8 congressos internacionais de psoríase e vitiligo que eu participei esse ano, a gente percebeu grandes mudanças que vão ser contadas ao longo de todo o dia. Eu até gostaria de citar para a mesa da solenidade de abertura o quanto a psoríase mudou. Psoríase não é mais uma doença de pele, é uma doença que atinge o corpo todo, atinge a pele, as articulações, podendo levar até mutilação, provocando deformidades até para sempre. Além disso, a psoríase pode levar ao que a gente chama síndrome metabólica, que seria o aumento do colesterol, do triglicéride, da obesidade, e isso tudo aumenta o risco cardiovascular. Eu não vou me alongar em agradecer toda essa mesa de líderes que merecem o apoio de vocês e a atenção. Muito obrigado pela presença de todos vocês. Isso me emociona. Quero dizer e agradecer muito, parabenizar demais aí, Dr. Gilberto Natalini, uma pessoa com quem eu tenho a honra de privar também a amizade há mais de 30 anos, e dizer que de perto a gente vai conhece, pode testemunhar melhor essa pessoa. É um indivíduo que dignifica a função parlamentar. É um indivíduo que, na minha vida pessoal, eu nunca vi ninguém tão coletivo, tão dado a servir as pessoas. E a todos os outros componentes da mesa, dizer que quando o técnico competente, como o Cid, ou a nossa professora Valéria, se juntam com a comunidade, com a sociedade, evidentemente a gente consegue avanços incomensuráveis. E eu acho que isso tem sido mostrado, que o fato de que nós temos sido premidos para fazer com que houvesse uma nova máquina, claro que foi, e essa promessa foi eu que fiz, mas quem realizou foi o Luiz Fernando. Ela veio dessa força, dessa energia, desse compromisso e comprometimento de todos vocês para que a gente avance. E essa máquina hoje beneficia em mais de 500 funcionários. E ela foi realizada, foi em função de toda esta luta que vocês vêm empreendendo. É claro, não poderia deixar de ser, a gente nunca pode contrariar a professora, porque a nossa professora é Valéria.
Mas eu acho que é isso. E o SUS, nesses 20 anos, mostrou, e só com muita luta, só com muito esforço coletivo, a junção, a participação popular, é que você consegue avançar. Todo mundo está angustiado para começar o encontro. A mesa de abertura, é uma solenidade de abertura, de apresentação, de saudação. Eu queria, única e exclusivamente, cumprimentar o Cid e o Gilberto, em nome de todos, os heróis desse encontro de psoríase e vitiligo, e queria a delegação do Dr. Gilberto Natalini para dar como aberto esse extraordinário, importante, fundamental encontro dessas duas matérias. Bom dia a todos.